fui um paciente exemplar. Confiei nos meus médicos, os que eles foram resolvendo, foram fazendo, eu aceitei sem grandes discussões. Principalmente quando eu estava ali entubado, né? E não dava para discutir nada. Doutor Raul, como é que está passando? Como é que está a rotina? Estou muito bem, me recuperando, né? Porque você ficar um certo tempo entubado gera um desgaste físico. Uhum. Mas olha, cada dia melhor que o outro. Recuperando muscular, recuperando energias, entusiasmado, né? Uhum. Então, tenho do que me queixar. O que o senhor está tendo que recuperar? O senhor emagreceu? Quais foram as sequelas, entre aspas? Quer dizer, as fragilidades que o senhor enfrentou depois que o senhor saiu da UTI, ou que o senhor chegou em casa? Bom, sequela, felizmente, nenhuma. Uhum. Nada do que eu tenho é irreparável. E se você puser uma pessoa de 30 anos deitada 15, 20 dias, a musculatura uhum. dela atrofia. Então, eu fiquei um período equivalente. Então, ocorreu uma certa atrofia, que fazendo exercícios e uma série de outros cuidados, eu estou recuperando plenamente. Então, já faço um pouco de peso, já faço caminhadas. Estou me sentindo muito bem mesmo. O senhor ficou quantos dias? Eu fiquei uma primeira série, uma semana entubado, saí, passei uns dias fora, piorei, voltei mais outra semana para o tubo. Mais ou menos isso. Não dá para dizer por que algumas pessoas têm um quadro clínico mais violento e outras não. O senhor tem 70 anos, né? Você já me dedou, né? Já me entregou para todo mundo. Todo mundo nas matérias escrevia. Seria o único fator, quer dizer, a idade que a gente coloca. É, eu, apesar da idade, eu continuo fazendo esporte, eu corro, ando, me exercito, que, aliás, está me ajudando muito na recuperação, né? Porque tem a memória muscular, então os movimentos estão voltando com uma rapidez incrível. Agora, eu queria que o senhor falasse um pouquinho, quer dizer, da sua experiência. Quer dizer, o senhor, antes de pegar, o senhor já imaginava, por ser médico, o que poderia pegar? Aquela história, a gente nunca acha que com a gente vai acontecer uma coisa mais dramática. Eu peguei, comecei a tratar com antibiótico, não melhorei. Mas só para a gente rememorar, quer dizer, o senhor imaginava que talvez pudesse pegar, mas que se pegasse seria forma leve. Eu não imaginava. Mas nunca também fiquei assim, pô, será que eu vou pegar? Será que eu não vou pegar? Eu nunca vivi esse drama. Uhum. E um dia peguei. Sim. Um dia peguei. O senhor não sabe onde? Não sei aonde, não sei com quem. É, 3, 4, 5 hipóteses, que não faz a menor diferença. Uhum. Eu peguei e uma brava. Né? Uhum. Por que foi tão brava comigo e não foi brava com outros? E com outros é muito mais bravo ainda. Também não tem como explicar. Essa é uma doença nova e tem um monte de coisa que não se sabe. Na verdade, o que está acontecendo é como andar de bicicleta e, ao mesmo tempo, você ter que aprender a andar, tirar a rodinha, entendeu? Tudo enquanto está andando. O senhor teve algum medo, assim, no primeiro momento? Não, né? Não, eu acho que eu fiz tudo direitinho. Eu comecei a tratar, não melhorei. Fui sempre... Quem estava cuidando de mim era o Davi Wipp. Fui sempre estando em contato. Aí... Fui para o hospital, fiz o exame, falei, você precisa internar, não está bem. Você estava com falta de ar? O que você sentia? Ah, nem lembro direito. É? Ai, que bom que você não apagou, né? Claro que momentos de sofrimento, de chateação lá no UTI, principalmente quando você está acordando e está com um tubo na boca, você não consegue se comunicar e você quer se comunicar, né? Então, esses são momentos mais difíceis. Mas eu tenho zero de lembrança ou de qualquer machucadinho por causa disso. É, como será isso? Isso, eu acho que é a alegria de estar bem. É, foi assim, como se fosse um pedágio pago e está pago, entendeu? Uhum. Não tenho nenhuma sequela física, nenhuma sequela emocional. Eu acho até que eu fiquei mais alegre. Eu tô achando, viu? Porque, assim, essa sensação de ter conseguido superar, né? Sabe, eu senti em alguns momentos que eu tinha que lutar também. Não era só
passivamente estar lá esperando eles me tratarem. Eu senti em alguns momentos que eu também tinha que estar dando de mim um esforço interior. É uma coisa meio confusa. Você está meio sedado, você não consegue identificar bem o que, que é. Mas eu tenho a lembrança de eu estar lutando contra tudo aquilo que eu estava passando. E foi muito bom. Foi muito bom. Como é que você sente que tem que lutar? É não se entregar? É não ficar... O que, que seria lutar numa situação dessa em que está tudo fora do... Eu não sei. Eu tenho uma família que eu gosto, que eu quero cuidar deles ainda. Eu acho a principal motivação. Eu tenho um monte de coisa gostosa na vida que eu não fiz ainda. Pô, não posso ir embora assim. E assim, eu não posso ir embora desse jeito. Não tem glamour nenhum. O que, que o senhor quer fazer ainda? Que o senhor não fez, agora vai fazer de qualquer jeito. Sempre tem algumas coisinhas de diversão, né? Da relação que você tem com os amigos, que te enche a alma. Aliás, o que eu recebi de solidariedade me tocou muito. Muito mesmo. Milhares de pessoas se manifestando. Isso é legal, você sentir respeitado, vendo as pessoas torcendo por você, muitos fazendo correntes de oração, muitos individualmente, em vários países. Tocou, né? Tocou. É óbvio. No momento que o senhor estava ali, o senhor não tinha noção do tão risco que era, de quão grande era o risco, ou o senhor tinha essa noção? Num momento ou outro só. A gente não tem que você ficar sedado, né, o tempo todo. Mas é que o senhor chegou a voltar para o quarto e voltar para a UTI, né? Voltei uma segunda vez para a UTI. Então o senhor ali teve noção de que era grave? Eu tive, mas nem tanto, porque eu não aguentava mais. Na segunda vez, eu não queria fazer mais nada. Assim, tipo, UTI, não, me tratem com antibiótico, não sei o quê. Aí tive um diálogo tão engraçado com o Davi. Eu falei assim, não, senhor, a gente passou a vida cuidando juntos de doentes graves. Então você vai fazer o que tem que fazer. E nessa discussão eu já estava com um quadro infeccioso, começando a ficar atrapalhado. Ah, porque ele queria mandar o senhor para a UTI, o senhor não queria ir. Eu não queria. Aí ele e a turma lá, eles não tiveram dúvida, né? Me sedaram, me entubaram. É. Vai assim mesmo, depois a gente briga, não atrapalha, né? Não atrapalha. Ou seja, depois a gente briga, depois a gente acerta isso, né? É, mas isso ajuda muito a relação pessoal, né? Então, tenho uma relação de dezenas de anos com o Davi, de centenas de casos juntos, muitos casos muito graves. E você precisa confiar em quem te trata, né? Uhum. Por isso que eu te falo assim, que eu não fiquei questionando como é que é, o que, que vai ser, não sei o quê. Dá as diretrizes. Eu acho que isso é importante, eu falo para os meus pacientes também. Olha, eu acho que você precisa disso, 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 né? E a pessoa pode seguir ou não. Todo mundo tem a liberdade de escolher o que faz. E tem uma coisa que eu queria comentar, que são os profissionais de saúde, os não médicos. Porque a gente, em geral, não os valoriza o que deveria. Uhum. Muitos, eu nunca vi o rosto, porque todo mundo de máscara sempre. Eu falo, puxa, mas como é que eu vou te reconhecer se cruzar aí no corredor? Poder te cumprimentar, agradecer. Não tem como, eu não sei como é que são os rostos das pessoas. E essa turma é de heróis. Todos com afinco. Né? O senhor acha que o senhor deve a eles também, no seu caso específico? Sem dúvida. Porque tem o médico que vai lá e dá a conduta da orquestra, mas tem o cara que está ali tocando, né? Está tocando, e tem hora que você está precisando do carinho, né? Aí vem alguém lá e te segura a mão, te fala uma palavra de conforto. E tudo isso pesa. Aí vai fazer algum exercício, qualquer coisa. Vai lá, te estimula. Então, essa somatória é o que faz a diferença. Então, não adianta só falar assim, já arrumei mais 100 leitos de UTI, arrumei mais 100 respiradores. Peraí, e a turma que vai usar isso? A turma que vai cuidar? Faz diferença. E você não tem gente preparada no país para tudo que está sendo necessário, né? Não. Então, por isso que a história do isolamento, por pior que seja do ponto de vista pessoal, individual, econômico, né, porque está sendo catastrófico, é a única maneira de, em achatando a curva, você ter chance de oferecer melhor tratamento para as pessoas. Uhum. Mas não pode deixar o médico fazer a escolha de Sofia, né?
Não, eu tenho um respirador, um leito para dois. Quem dos dois eu vou escolher? Não dá. É como assim? É, alguém me falou uma vez que eu atendi não sei quem. Eu falei, olha, eu nunca perguntei para os meus pacientes se eles o tiro que eles receberam porque eles mereciam ou não. Se estavam assaltando ou sendo assaltados. Não interessa. Tem que resolver o caso. Então, os médicos não podem passar por esse tipo de situação. E estão passando. Desculpa interromper um pouquinho, mas a minha mãe fica ligando toda hora. A verdade dela, ela liga 10 vezes até ser atendida. Quantos anos tem a mãe do senhor? 94. Ai, que delícia! Como ela chama? Ivone. E ela tá isolada, óbvio. Tá isolada. Ficou desesperada, lógico, né? É. Não, a gente escondeu o máximo que pôde dela. Mas aí um dia chegou uma senhora e falou para ela: Puxa, seu filho tá tão ruim na UTI, né? E ela? Bom, ela quase caiu. Aí um dos meus irmãos foi lá, minha prima, deram uma amenizada na história, né? Tá falando minha mãe, tem 94 anos, acostumada a ser paparicada pelos filhos, netos. Faz um mês que ela não encosta em ninguém, ninguém Ai, vai. tadinha. Eu agora descobri uma forma, ela mora aqui perto, eu vou até o prédio dela, ela sai na janela e eu converso da rua para a janela. Agora, o senhor que passou por isso, o senhor pode falar para as pessoas, não é fácil, né? Não é uma coisa que a gente tenha que correr o risco, também do ponto de vista individual, não só como sociedade, né? Eu fui não tão sortudo, passei por tudo que eu passei. Mas como eu te falei, isso tudo não me deixou nenhuma marca deletéria. Estou muito bem, né? Me preparando para em breve estar na vida normal, normal, com alegria de constatar que eu estou vivo.